Oi, minhas amigas, meus amigos, sejam bem-vindos. Pessoal, hoje nós temos um sabão em pó com um cheirinho de roupa de criança. É o sabão em pó caseiro mais perfumado que eu já fiz e a receita mais fácil de fazer. Esse sabão em pó aqui, pessoal, ó, rendeu bastante sabão e olha que coisa mais linda ficou isso aqui. E o cheirinho de roupa de criança que está aqui, pessoal, nesse teste de espuma aqui, vocês nem imaginam, pessoal, ficou maravilhoso. É uma das melhores receitas de sabão em pó que eu fiz, pessoal. É a minha melhor receita, então fique aí com o passo a passo que você vai gostar da receita. Oi, minhas amigas, meus amigos, sejam bem-vindos. Pessoal, como vocês viram aí no início do vídeo, nós vamos fazer um sabão em pó maravilhoso com aquele cheirinho de roupa de criança, né? Do mesmo modo que a gente fez aquele sabão líquido, a gente vai deixar esse sabão aqui, pessoal, sabão em pó perfumado, né? Aqui eu tenho 3 litros de sebo, pessoal, e 4 litros de óleo usado, né? E é um óleo pouco usado, está o óleo bem clarinho, vai ficar um sabão, pessoal, perfeito, né? Então, e vamos usar também 1 quilo de soda 96,99, né? Diluído aqui 1 litro de água, né? Para fazer esse sabão pó ficar pronto mais rápido, pessoal, menos líquido a gente tem que pôr, né? Aqui tem 300 ml de água sanitária. Esse desinfetante floral é um desinfetante concentrado, pessoal, bem perfumado mesmo. Um detergente, esse azul aqui, aquele que tem bicarbonato, pessoal, 500 ml de detergente, ou você pode pôr só a metade. E esse amaciante concentrado aqui, pessoal, perfumado. É um amaciante próprio para roupa de criança, mas ele é muito perfumado, né? Tem esse copinho aqui de 200 ml de sal, né? Sal de cozinha, pessoal, não pesei não. Você põe um copinho de 150, 200 ml de sal, né? E a gente vai utilizar um pouquinho desse corante, pessoal. Já vou colocar no início aqui o corante, né? É bem pouquinho mesmo, é só para dar uma cor no sabão, pessoal, para ele não ficar branco, né? A gente não quer ele branquinho hoje. A gente quer ele mais assim com aquele tom azulado, né? Então pus pouquinho corante, a gente já põe no início aqui, pessoal. Se precisar mais um pouquinho, a gente coloca aqui, né? E eu coloquei aqui a água sanitária, como vocês viram, né, pessoal? O corante estava sem mexer aqui, pessoal, sem chacoalhar. A gente vai pôr mais um pouquinho. É pouco mesmo, que a gente não quer aquele sabão em pó muito colorido não, pessoal. Chegado na cor azul não. A gente quer ele assim, levemente azulado, né? E aqui já é o bastante, pessoal, para ele não ficar muito branco, né? A gente mistura a água sanitária e o corante aqui no início, né? Pra gente fazer o nosso sabão e ele vai ficar ótimo, perfumado, pessoal. Maravilhoso, né? Então aqui a gente já vai adicionar a soda, que é 1 kg de soda 96,99 diluído aqui em 1 litro de água. As outras concentrações, pessoal, tá na descrição do vídeo aí. Então sempre olha aí nos comentários também, tem a receita também, às vezes a gente coloca a receita aí nos comentários. A soda já está aqui diluída, pessoal, uns 40 minutos só. Esse sabão aqui que não vai álcool pode deixar a soda mais quente um pouquinho, pessoal. Então ele vai dar ponto rápido porque também a gente aquece o sebo, né? O sebo é bem pastoso e hoje nós estamos usando um sebo, pessoal, muito duro. Sebo puro, a gente conseguiu um sebo bem puro essa semana. Então vai ficar ótimo o sabão e a gente vai conseguir terminar ele mais rápido. Então aqui a gente vai mexer o sabão até ele ficar pastoso, né? Até ele ficar cremoso, quer dizer. A gente vai mexer bastante aqui e isso demora, pessoal, dependendo se você vai bater com a furadeira ou com a batedeira de tinta, aquela que a gente usa para bater tinta, né? Pode bater com ele. Se você for fazer com aquilo, é uns 10 minutinhos ele chega o ponto de saponização aqui, né? Pra gente colocar o restante dos ingredientes. Se você mexer na mão, vai demorar um pouquinho mais, pessoal, mas chega também, rapidinho. Então aqui a gente vai mexer aqui e deixar ele no ponto aí pra gente colocar o restante dos ingredientes e mostrar pra vocês, né? Então aqui a gente vai mexendo. Olha aí, pessoal, nosso sabão já mexemos aqui bastante, né? E ele já tá mais cremoso, né? Então nesse ponto aqui a gente vai colocar o sal, que é um copinho de 150 ml, pessoal, ou 200 ml de sal, né? Isso aqui é bom para proteger a roupa, né? Proteger as cores das roupas, né? Para não desbotar a roupa. Dá muita qualidade no sabão, tem vários benefícios aí, pessoal. E ajuda a engrossar o sabão também mais rápido. Pra dar ponto, né? E aqui a gente mexe bastante, pessoal, elimina os odores aí do óleo usado também, né?
Então vai ficar maravilhoso. O odor do alisado e o sebo, né? E o sebo tem um cheiro próprio dele, que é um cheiro forte, né? Mesmo sendo sebo novo. E aqui também, pessoal, já vou colocar o desinfetante concentrado. Deixa eu abrir aqui que eu não estou conseguindo arrancar, pessoal. Então vai assim mesmo. E o perfume desse desinfetante, pessoal, ele é muito forte, né? Então vai dar um perfume ótimo no nosso sabão, né? E além de mais, assim do mais, pessoal, que esse tipo de desinfetante, ele é ótimo para eliminar o odor do óleo também, né? Do óleo usado, fritura. Então vai ficar maravilhoso. E o cheiro sobe, aquele cheiro ótimo, pessoal, floral. E vamos colocar também o detergente. Se você não quiser usar todo o detergente, pessoal, não precisa. Metade desse detergente aqui tá ótimo, né? Então vamos, não vamos colocar todo ele, vamos deixar um pouquinho aqui. Já para o nosso sabão ficar pronto mais rápido, pessoal. E esse detergente, por ele ter bicarbonato, então dá uma enriquecida no nosso sabão também. E o amaciante concentrado, pessoal, isso aqui a gente vai colocar todo ele. E nós vamos mexer o nosso sabão aqui, né? Bastante. Pensa no perfume, pessoal. Então vai trazer muita qualidade para o nosso sabão. Sabão em pó. Vamos separar, né, pessoal? Já colocamos todos os nossos ingredientes. E agora a gente vai bater. E o engraçado, pessoal, que você coloca todos esses ingredientes, você sente o sabão mais pesado. Ele já começa, já vai ficar mais grosso, mais pesado. Então ele vai dar ponto, pessoal, rápido. E a cor, pessoal, o pouquinho de corante que a gente colocou, não ficou aquele tom azul, pessoal, ficou uma cor diferente, mais pro verde. Mas ele vai alterar até o final da receita, pessoal. Vocês vão ver que ele altera essa cor aqui. Então vamos mexendo aqui. E as mudanças que vai acontecendo, a gente vai mostrando para vocês. Olha aí, pessoal. Nós já batemos ele bastante. E olha aí que ele nem escorre mais da pá, né? Então ele está num ponto já ótimo para a gente passar para outra bacia para a gente continuar batendo. Esse a gente não vai fazer para ralar, pessoal. Olha como que ele está, né? Então aqui nós já separamos a bacia aqui, ó. E até a gente vai passar um pano que tem uma sujeirinha aqui. Olha aí, pessoal, a gente vai passar para essa vazia, né? Vamos despejar aqui, ó, como que tá, pessoal, que maravilha. Então agora aqui a gente vai rapar isso aqui, né, pra gente continuar. Olha aí, pessoal, nós já colocamos aqui na bacia, terminamos de rapar o balde e ele já tá bem duro, pessoal. Então aqui é só mexer, a gente vai colocar um pouquinho de álcool. A gente não vai esperar ele sair aquela água não, né? Porque o álcool a gente já colocando aqui, ele vai dar aquele ponto de secar mais rápido ainda, pessoal. Então vamos colocar aqui um pouquinho de álcool e vamos mexer. Misturar bem aqui, né? E o álcool também traz uma qualidade para o sabão, pessoal, maravilhosa, né? Então vamos mexer bem mexidinho. Ele dá uma amolecida assim mesmo depois que põe o álcool, pessoal. Mas o álcool vai aquecer aqui, né? Vai aquecer mais a nossa receita para chegar no ponto que a gente quer, que é aquele ponto de desfarear o sabão, né? Vocês vão notar aí, conforme a gente vai mexendo, ele vai chegando naquela textura, ó. E ele já está secando mais. E a gente colocou pouquinho, pessoal, ó. Pouquinho álcool. E olha a textura que ele já ficou. Então com a quantidade de ingredientes que a gente colocou, pessoal, ficou perfeito, ó. Depois que ele farinha, pessoal, a gente pode deixar até para outro dia para mexer. Tem gente que faz no mesmo dia. Mas eu não gosto não, deixo no outro dia, tá sequinho, já passo na peneira. Coloco para secar um pouquinho, para tirar um pouquinho da umidade, pessoal. Fica uma maravilha. E olha aí, pessoal. Já deu uma secada boa, né? Vocês viram que ele ficou meio mole? E depois ele vai secando. Essa é a ação do álcool, né? E vai dar uma qualidade no nosso sabão, né?
Então é isso aí, vamos mexendo. Olha aí, pessoal, o ponto que ele já está. Nesse ponto, pessoal, você precisa de ajuda para mexer ele. Porque você não consegue mexer ele aqui, ó, com a bacia, só você, né? Vai ter que ter alguém para te segurar aqui a bacia. Mas essa textura que eu queria mostrar para vocês que ele fica, é por causa do sal, pessoal. Se você fazer só com óleo, chega nesse ponto, chega, mas demora mais, né? Vocês viram que foi rapidinho, pessoal, eu comecei o passo a passo, e o sabão já deu aquele ponto dele não escorrer da pá, e a gente colocou aqui, pessoal, ó, rapidinho, ele deu o ponto, né? A gente colocou o restante dos ingredientes. E ficou maravilhoso, pessoal. Desse ponto aqui, isso aqui foi um sucesso, já tá? O nosso sabão em pó tá pronto. Agora a gente tem que mexer mais até ele esfarinhar, né? E quando ele vai ficar mais pesado ainda, se você quiser com a luva aqui mexer com a mão, até ele ficar desfarinhadinho, aí você pode deixar. Ele vai ficar um sabão em pó fininho, pessoal, por causa dessa textura aqui, ó, que a gente utiliza em sabão em barras. Quando a gente vai fazer um sabão em barra, se você não cortar rápido, que ele tem bastante sal, ele quebra todinho por causa disso. O sal seca ele também, né? O sal deixa ele bem grosso e ele vai ficar fino, né? Depois, quando você fazer ele em pó, ele fica um pó bem fininho, né? E olha aí, pessoal. A gente colocou o álcool no ponto certo lá que vocês viram. E aqui, pessoal, é só a gente deixar o sabão esfriar e mexendo, que vai ficar maravilhoso. E a gente fez esse sabão, pessoal, menos de uma hora. Tem poucos minutos, pessoal. Aqui tem, acho que uns 30 minutos só que a gente começou do início aí do passo a passo até agora, né? Então tá ótimo. Então eu vou continuar mexendo aqui e eu mostro pra vocês quando ele estiver mais adiantado. Olha aí, pessoal, como que ele tá desfarinhando já, né? Quase no ponto de desfarinhar. Ele tá, mas só que ele tá molhado ainda. E tá formando líquido. A Francisca vai filmar aqui de pertinho pra mostrar pra vocês. Tá formando líquido lá no fundo, né? Então isso aí, esse líquido a gente tira com o álcool. Então a gente vai colocar o álcool aqui, ele vai aquecer mais ainda, ele vai secar esse líquido, né? Nós separamos aqui cerca de 400 ml de álcool, pessoal. Então a gente vai colocar esse restinho de álcool e vamos mexer ele para dar mais uma secada no sabão. Pensa no sabão que ficou cheiroso, pessoal. Ficou com um cheirinho maravilhoso. Então deixa eu mexer ele aqui, pessoal, para a gente finalizar a nossa receita. Olha aí, pessoal, nós já mexemos mais, ó. A água sumiu quase que toda, ó. Quase você não vê nada mais. Tava minando água, líquido, né? A gente pôs mais álcool um pouquinho e ele tá mais naquela textura de farinhar. Isso aqui, pessoal, agora é só a gente mexer mais um pouquinho. Como hoje é dia de feira, hoje é sábado, pessoal. A gente vai deixar ele para amanhã, pra gente finalizar. E se a gente quiser colocar lá no sol já para secar desse jeito aqui, pessoal, é só desfarinhar ele no pano e deixar que ele fica sequinho. E esse aqui é bom, pessoal, que você não vai precisar pôr, não precisa bater no liquidificador. Ele fica fininho, fininho mesmo, né? Porque a textura dele já ficou fino, pessoal. E ele não vai ficar grosso, né? Não vai ficar aquele sabão com pedra bem grosso assim que sobra aqueles grãozinhos. Nosso sabão tá pronto, perfeito, pessoal. É isso aí. Olha aí, pessoal, nós já finalizamos aqui o nosso sabão, né? Como a gente vai pra feira, a gente vai deixar ele desse jeito aqui. Quando eu chegar, com a mão mesmo, pessoal, eu vou desfarinhar ele, deixar ele mais fino, pra amanhã eu finalizar ele, né? Passar pela peneira, que tiver friozinho. Aí se a gente vê necessidade de pôr no sol, põe. Se não, a gente deixa ele desse jeito, né? Então já fica aí com o resultado depois do outro dia, pessoal. Olha aí, pessoal, o nosso sabão já está pronto para passar na peneira, do jeito que vocês viram aí a última vez que a gente mostramos, pessoal. Aí depois eu deixei ele à noite, né? Eu cheguei à noite lá do que eu ia fazer, eu peguei e desbuiei ele só, pessoal. Só esfreguei assim com a mão, né? E ele ficou desse jeito, e ele está bem fofinho assim, no ponto da gente passar na peneira e ele ficar fininho, pessoal. Porque essas pedrinhas que estão aqui é bem macia mesmo assim, e ela desfarinha com muita facilidade. Agora é só passar na peneira. E esse sabão aqui do jeito que a gente fez, não precisa ir no liquidificador, bater ele para ficar mais fino, porque ele não fica aquele sabão seco, pessoal, aquele que fica duro mesmo, né? Então aqui vai ficar passado a peneira, ele vai ficar fininho, eu vou mostrar para vocês, né? Então eu peguei esse pratinho de plástico, pessoal, pra gente colocando aqui e passando na peneira. A peneira tá aqui, ó, nessa bacia maior. Então a gente coloca aqui, ó, e passa. Depois se você quiser repassar de novo, pessoal, mas não vai ter necessidade de fazer isso, né? Então é só passar e esfregar com a mão assim, né? Aí a gente usa luva, porque o sabão ainda tá, a solda tá
ativa, né? Tem, a gente tem que deixar ele depois descansar, né? Ficar 2 semanas aí, que é o tempo de cura, né? Que a gente fala, que é o tempo da soda sair, né? Então a gente vai passar aqui e mostra pra vocês. Olha um pouquinho que a gente passou, pessoal. Olha como ficou fininho, né? Depois é só passar de novo na peneira. Eu vou passar todo o sabão aqui e já mostro pra vocês. Pessoal, olha aí, nós terminamos de passar na peneira, pessoal, olha que maravilha que ficou, né? Ele tem uma textura assim, pessoal, que você olha assim, parece ser mais grosso que aquele do mercado. Mas de você passar a mão nele assim, ó, ele fica fininho, pessoal, e fácil de dissolver. Olha que maravilha, pessoal. Eu acho que tem aqui mais de 10 quilos de sabão em pó, pessoal. Olha que coisa linda que ficou isso aqui, ó, perfeição, né? E rendeu bastante sabão, ó, olha que lindo. Maravilhoso, pessoal, ó. Compensa muito. E o cheirinho de roupa de criança, pessoal, do amaciante que a gente colocou aqui, ó, ficou maravilhoso, né? E às vezes a pessoa tem um mito que será que o amaciante vai tirar espuma? A gente vai tirar essa dúvida agora fazendo o teste de espuma, pessoal. Que coisa linda, né? Perfeição, pessoal. Com certeza, se você fizer isso aqui, você vai voltar para falar pra gente aqui o que que você achou e você vai ser só elogios, pessoal. Olha que coisa linda, ó. Maravilhoso, pessoal. Muito, muito bom mesmo, ó. Lindo. Então a gente vai fazer o teste de espuma ali na vasilha onde a gente passou na peneira, né? Lindo o sabão, ficou perfeito, perfumado. Olha aí, pessoal, nós vamos fazer o teste de espuma aqui. Já colocamos o pano, né? Pegamos um pouquinho de água aqui. Nós vamos colocar aqui. E eu vou colocar mais um pouquinho do sabão em pó aqui, pessoal, para testar aqui para vocês verem. Que maravilha que ficou isso aqui, pessoal. Lindo, espuma demais, pessoal. Maravilhoso. Pessoal, esse sabão aqui ele ficou melhor do que os outros que eu já fiz aqui no canal. E muito mais rápido para fazer ele, porque a quantidade de líquido que a gente colocou na receita foi a quantidade correta, pessoal, exata para o sabão ficar pronto rapidinho, pessoal. Então o sabão ficou bem rápido para fazer, fácil de fazer. A textura do sabão para depois a gente passar na peneira, pessoal, ficou perfeito. Olha que maravilha, pessoal. Lindo sabão, né? Isso aqui, pessoal, no máximo aí uns 15 dias você pode estar usando o sabão, né? E ele tá tão assim bom pra gente tá manipular ele, pessoal, que eu tô mexendo com ele desde ontem, colocando a mão aqui, ó, e não dá aquela alergia, aquela coceira nas mãos, né? Então, com poucos dias, você pode estar usando, né? Se você quiser arriscar usar no outro dia, na outra semana, pode usar tranquilamente, pessoal. Olha a quantidade de espuma disso aqui, ó. Olha que maravilha, né? Perfeição para lavar suas roupas. Ficou ótima a receita, pessoal. Se você gostou da receita, deixa o seu comentário aí, comenta pra gente aí, compartilha nas suas redes sociais. E quem não for inscrito, se inscreva no canal e acompanhe aí, pessoal. E quem está sendo membro do canal, pessoal, tem algumas pessoas aí que estão recebendo esses nossos vídeos em primeira mão, antes de todo mundo, porque assinou o nível 1 lá, que é baratinho, pessoal. A gente está cobrando lá R$2,99, você tem prioridade nas respostas. E para ver o vídeo primeiro aí, pessoal, e tem um grupo nosso aí já de WhatsApp, para as pessoas tirar dúvida também, que é exclusivo para os membros do canal, pessoal. Então, se você interessar e querer ter aí uma ajuda assim mais de perto, a gente tá lá, pessoal, no grupo, o tempo todo lá respondendo vocês, né? Então, até a próxima receita, Deus abençoe a sua semana, seja uma semana abençoada aí, cheia de bênçãos, né?